E aí galera, beleza? Meu nome é Edson Luiz, piloto de moto velocidade, e hoje eu estou aqui diretamente de Interlagos para dar a dica da semana. Você que acompanha aqui o canal Pilote Bem sabe que toda semana eu estou postando uma dica para você que tem sua moto e pilota pelas ruas, pelas estradas, e eu quero que você tenha uma pilotagem mais segura e mais confortável. Eu estou comprometido com vocês para passar toda a experiência que eu adquiri durante esses anos que eu estou correndo nos campeonatos brasileiros e campeonatos estaduais. Eu estou comprometido para que você tenha acesso a essas informações que nós, pilotos de moto velocidade, temos ao fazer nossas corridas da melhor maneira possível. E hoje eu quero falar sobre frenagem de emergência. É, galera, a grande maioria dos acidentes acontecem nas frenagens de emergência. Quando o motociclista precisa efetuar uma frenagem de emergência, muitas vezes ele se apavora, se assusta e acaba cometendo alguns erros que vão fazer com que ele caia, com que ele saia da pista e, consequentemente, tenha uma queda. A frenagem tem que ser feita sempre de uma maneira suave, porém segura. Para você ter uma ideia, quando a gente está na pista dos pilotos, a gente sempre procura ter um campo de visão o mais longe possível. Para quê? Para que a gente possa ter a possibilidade de efetuar qualquer tipo de frenagem de emergência com o máximo de antecedência possível. Nas ruas, a gente às vezes conta com alguns imprevistos que fogem do nosso campo de visão e aí fazem com que a gente se perca, consequentemente tenha uma queda e aí a gente possa se machucar. Além de a gente ter que manter todo o nosso equipamento, tanto da moto quanto o nosso equipamento pessoal, sempre em dia, os equipamentos de segurança, é muito importante nós treinarmos a nossa visão para que a gente possa se antecipar quando a gente vai fazer alguma frenagem de emergência. Eu já vi, já conversei com pessoas que me dizem que quando está pilotando sua moto, seu campo de visão, ele chega no máximo uns 50 metros à sua frente. Isso não é muito seguro. O seguro é a gente manter um campo de visão de 80 a 100 metros. Qualquer imprevisto que aconteça na nossa frente, a gente leva de 0,4 a 0,7 milésimos de segundo para ter a reação de frear. E para vocês terem uma ideia, uma moto a 100 km por hora, com uma frenagem eficaz, um piloto descansado, treinado, ela vai levar mais de 20 metros para parar totalmente. Ou seja, se você estiver com uma velocidade acima de 100 km por hora e o seu reflexo não for um reflexo tão bom, você ainda pode chegar a bater no obstáculo que tiver parado à sua frente ou num obstáculo que cruzar à sua frente nas vias públicas. Então, galera, minha dica da semana é vocês treinarem o campo de visão para o mais longe que vocês conseguirem, para que vocês, quando estiverem pilotando, consigam se antecipar a qualquer emergência que possa vir a acontecer, beleza? E se você ainda não se inscreveu no canal Pilote Bem, vai ter um link aqui em cima, você se inscreva, que no mês de julho a gente vai estar fazendo a High Performance Week. O que é a High Performance Week? É uma semana inteira de treino online, gratuito, exclusivamente para você que está cadastrado no canal Pilote Bem. E se você já se cadastrou, você vai receber todas as informações. Se você não se cadastrou, cadastre-se, porque além de ter todas essas informações, você ainda vai participar da promoção que vai dar um macacão 2MT Motorstyle, igual o macacão que eu uso nas pistas, mas ele vai ser personalizado, feito sob medida e exclusivo para você. Beleza, galera? Um grande abraço e acelera!